O Jogo do Poder reúne os melhores, a tropa de elite do jornalismo no meio norte do Brasil. Vamos a eles. O nosso convidado já está no ponto também, Juliana. Alô? O quadro está completo, mas vamos lá. Vamos, olha só. Hoje o nosso entrevistado é o secretário de Fazenda, presidente também do Comitê Nacional de Secretários de Fazenda, Rafael Fonteles. Boa tarde, secretário. Boa tarde, Amadeu. Boa tarde, Arimatea. Boa tarde, Ananias, Sávia e todos os telespectadores da Meio Norte. Agradeço a gentileza de ter aceito o nosso convite. Olá, Farol de Alexandria. Boa tarde. Em represália, ah, ele se cala. E agora? Agora eu ouço. Agora eu ouço. Muito bem. Boa tarde a você, meu amigo Amadeu Campos. Ou como diz aquele governador das Minas Gerais, eu ouvo. Muito bem, agora eu ouvo você. Boa tarde a você, Amadeu Campos. Boa tarde ao Lorde Ananias Ribeiro, à Viscondessa Sávia Barreto. E o segundo Efrem Ribeiro, o Efrem Ribeiro chama o senhor, secretário Rafael Fonteles, de como é? O homem cofre, que tem a chave do cofre, né? Que tem a chave do dinheiro. Muito boa tarde ao nosso convidado. É, e também o Efrem. Ali me refresca a memória. Quem são os gênios do Efrem? Que é o gênio número um, tem o secretário estadual de desenvolvimento econômico, Igor Neri. Sim. É o gênio número dois. Certo. E aí ele tem um gênio na medicina, um gênio na advocacia. É o prefeito. Né? Um descobridor de gênios. Prefeito Firmino. Prefeito Firmino também. É um gênio. É um caçador de gênios. É pronto. É Efrem Ribeiro, faz história. Olá, é Ananias Ribeiro Lorde. Boa tarde, tudo bem? Olá, Amadeu Campos, muito boa tarde a você, boa tarde, Ari, boa tarde, Sávio, boa tarde especial ao nosso convidado, o secretário Rafael Fonteles, e também especial ao povo de Parnaíba. Parabéns, Parnaíba, mais um aniversário. Parabéns a você que mora nesta cidade linda, onde a gente passa férias. Olá, Sávia Barreto, tudo bem? Tudo bem. Olha, Ari, o Efrem chama o secretário Rafael Fonteles de cofre humano, que é um apelido carinhoso, né? Realmente que a gente usa no dia a dia. E nos bastidores estávamos aqui, eu e o Ananias, tentando espremer o secretário, falando de 2022, mas ele sempre muito político. Diz que essa história de 2022 é o porquinho. Oh, ele não ia falar em off, ele quer falar ao vivo, Sávia. Agora sim, ele vai falar tudo. A gente tenta, a gente tenta. Preste atenção, como agora ele vai falar tudo, preste atenção aí. Mas eu quero começar, secretário, com a antecipação aí do 13º, e houve a antecipação da antecipação e o pessoal recebendo hoje, os funcionários públicos. Por que o governo fez isso e o que garantiu essa possibilidade? Bom, Amadeu, de fato, hoje, sexta-feira, dia 14, os mais de 90 mil servidores estaduais ativos e inativos receberam a segunda parcela do 13º, que estava prevista para o dia 21 de dezembro, foi antecipada para 21 de agosto e agora para 14 de agosto. São mais de 200 milhões de reais injetados na economia piauiense e principalmente no bolso do servidor público estadual, para que ele possa antecipar suas compras, organizar eventualmente a sua vida financeira. O que possibilitou isso, Amadeu, foi um plano de reequilíbrio forte, traçado ainda no final de 2018. Nós vivemos uma crise forte, a partir de 2015, 2016, que requereu essa medida, ou algumas medidas duras de contingenciamento de despesas, de maior eficiência do gasto público, de reformas estruturantes, e fizemos isso ao longo de 2019. Quando chegamos em 2020, com a pandemia, que, digamos assim, gerou a maior crise econômica da história brasileira, essas medidas tiveram que ser intensificadas, porque, além do problema econômico global do país, se juntou a pandemia, que impacta, obviamente, a atividade econômica. Então, o governador chegou a cortar o seu próprio salário, dos seus secretários, das funções comissionadas, suspender contratos de custeio não essenciais, várias medidas impopulares, difíceis de serem tomadas, mas o governador tomou a decisão de fazer o dever de casa, isso a equipe econômica assim procedeu.
E isso possibilitou que essa economia do 13º, que normalmente é feita mês a mês, como se fosse mais ou menos um 12avos, né, a cada mês, para se pagar em dezembro, pudesse ser feita de forma mais rápida. Em agosto, estávamos com todo o recurso poupado e foi possível o governador tomar essa decisão de antecipar, também pela lógica da reabertura das atividades econômicas, através do Pacto de Retomada Organizada, o PRO-Piauí, e também dentro da lógica do PRO-Piauí 2, que é esse maior programa de investimentos da história que o governador nos convidou para coordenar. Então, é importante que esse recurso entre nessa lógica que os comerciantes, os empresários estão começando a reabrir os seus negócios para ter mais circulação e gerar um ciclo virtuoso. Então, essa é a explicação e a razão da decisão tomada pelo governador Wellington Dias. Agora, secretário, eu ouvi aí nos bastidores, é o seguinte, que essa medida foi tomada, claro, ela é administrativa, mas ela é também política, como uma resposta à saída da base do senador Ciro Nogueira, progressista, que faz críticas pesadas à gestão financeira, inclusive dizendo, falando de desequilíbrio e de desperdício de recursos com a máquina grande e inchada. E que esse pagamento seria a resposta. Olha, não estamos quebrados, não. As finanças vão bem. Tem esse componente também aí na antecipação? Olha, foi uma mera coincidência, Amadeu. De fato, a gente tem que colocar que o Estado não está quebrado, muito pelo contrário, né? Agora, esse papel de fiscalização que os parlamentares exercem é muito importante, porque a questão é cada vez mais aumentar a eficiência do gasto público. Então, a transparência, os órgãos de controle, a imprensa, os parlamentares, que além do direito têm o dever de fazê-lo, é muito importante para a gente estar conseguindo cada vez mais aperfeiçoar essa, digamos assim, essa ciência da administração pública, da gestão pública, com uma série de interesses, de pressões, de ações a desenvolver, de carências. Então, é muito importante esse papel que os parlamentares exercem, assim como os órgãos de controle, a imprensa e, cada vez mais, a sociedade civil organizada. Então, acho que a coincidência é que aconteceu de ter esse fato, digamos assim, político com esse fato administrativo. Ari. Sem áudio, Ari, hein? Não, é. Continua sem áudio, Ari. Vai. Calma aí, secretário. Não, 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 Ari. Não, nada ainda. Vai, Ari. Não, não. A gente vai corrigir, Ari. Você entra já, já. Vamos lá, Sávia. Secretário, o Progressistas ingressou com ação no Tribunal de Contas da União pedindo que o governo do Estado não use aquele recurso do Fundef para pagar a Fundação Getúlio Vargas a respeito de custos. Eu queria que você explicasse, existe esse pagamento agendado e como é que o governo observa essa ação do Progressistas junto ao TCU? Bom, veja bem, todos os recursos do precatório do Fundef serão ordenados pela Secretaria de Educação. Houve uma representação com relação a um contrato de outra secretaria, Secretaria da Fazenda. Então, por óbvio, apenas esse pequeno fato já explica que não existe possibilidade alguma de uso de recursos do precatório do Fundef que não seja pela Secretaria de Estado da Educação. Então, isso por si só encerra a discussão. Entendemos a preocupação, o zelo, né, que está havendo, mas os fatos são óbvios demais para que haja uma preocupação dessa natureza. Repito, 100% dos 1.652 bilhões, que na verdade já está até mais, Amadeu, porque o dinheiro está rendendo na conta, já tem até mais do que isso, serão aplicados único e exclusivamente pela Secretaria Estadual de Educação, num plano que foi aprovado no Conselho do Fundeb, já foi aprovado no Tribunal de Contas do Estado, já foi divulgado na imprensa. Então, essa preocupação não há razão de ser. Talvez alguma assessor passou uma informação equivocada e, por óbvio, se essa informação fosse verdadeira, haveria que tomasse medidas como foi tomada. Mas, agora que está esclarecido,
certamente é um assunto encerrado. Já temos o Ari? Para, Amadeu. Ainda não? Ok. Muito bem. Secretário, eu gostaria de falar. O senhor participou por videoconferência de uma audiência pública na Comissão Mista da Reforma Tributária no Senado. E lá o senhor defendeu uma reforma ampla, na qual quem ganha mais, os ricos pagariam mais, quem ganha menos, pagaria menos, uma defesa em nome de todos os secretários estaduais da Fazenda, já que o senhor preside o Concefaz. Só que, ao contrário disso, o ministro da Economia, Paulo Guedes, pretende mandar uma reforma a conta gotas, uma reforma fatiada, aprovando uma parte de cada vez, é uma estratégia. O que o senhor acha dessa estratégia? Ela prejudica o pleito dos secretários de Fazenda, os estados podem sair prejudicados se for adiante essa forma como que é o Paulo Guedes, e que fórmula é essa na qual, pela primeira vez, os ricos vão pagar mais e os pobres menos? Bom, Ari, perfeita a sua pergunta. A gente respeita a estratégia do ministro Paulo Guedes, mas ela não encontra coro entre os parlamentares que fazem parte da comissão mista, por exemplo. Todos que se manifestam querem fazer uma reforma ampla. Não se vai usar o esforço desses parlamentares para fazer uma reforma que não simplifica em nada o sistema tributário. O sistema tributário brasileiro é o pior sistema tributário do mundo inteiro. Isso não sou eu que estou dizendo. São as pesquisas do Banco Mundial que demonstram isso. No Brasil, o contribuinte brasileiro gasta 3 vezes mais horas e recursos para pagar o imposto. Eu não estou falando nem do valor do imposto, da carga tributária. Estou falando da burocracia, da complexidade, da insegurança jurídica, do que é o segundo colocado no ranking. Então, certamente, é o ranking em que o Brasil está pior de qualquer ranking que você imagine. Então, a gente tem que ter a consciência de que esse Congresso atual, a despeito de você gostar ou não do Legislativo, é o Congresso mais reformista que já se formou no Brasil, entrando em temas antes muito polêmicos. Então, defendemos a reforma ampla, por quê? Porque é ela que simplifica o sistema tributário e vai destravar o investimento interno e externo. E dois, porque somente com a reforma ampla é possível equacionar as distorções e os interesses de todos os entes e de todos os segmentos econômicos. Então, a gente está muito convicto, estamos muito alinhados com os parlamentares e achamos que agora que a União entrou no debate, vai haver sim a convergência de União, Estados e Municípios. E esperamos que seja votada ainda esse ano a tão sonhada reforma tributária. Uma reforma, Ari, muito mais importante do que a reforma da Previdência, muito mais importante do que qualquer outra reforma. Essa sim. É uma reforma que destrava investimento, faz o país crescer, gera competitividade e ainda pode corrigir desigualdades no país, transformando num sistema mais progressivo, onde quem ganha mais paga mais percentualmente, como é qualquer modelo no mundo. Mesmo que a tributação fique apenas sobre o consumo. O ideal é que a tributação sobre o consumo diminua e a tributação sobre renda e patrimônio aumente, como é nos Estados Unidos, como é na União Europeia, mas ainda que seja só na base do consumo, dá para se fazer algo mais progressivo em como você devolvendo o tributo para as pessoas de baixo poder aquisitivo. Vamos lá, Ananias. Secretário, com o êxito nessa política fiscal do governo, comprovado com os pagamentos em dia e agora com a antecipação desse 13º salário, o governador Wellington Dias colocou o senhor para coordenar este programa, PROPIAUI, que o senhor titula como o maior programa de investimentos do Estado. Para que o piauiense entenda, para que não veja apenas uma sigla, apenas um programa, o que de fato o PROPIAUI vai aplicar no Piauí? Qual é o montante de recursos para este programa? Quais são as obras prioritárias que o senhor já pode adiantar para a gente a respeito do PROPIAUI? Bom, primeiro, colocar, Ananias, que nós estamos preparando um portal e um aplicativo
para que não só os órgãos de controle possam acompanhar, toda a sociedade possa acompanhar a execução desses investimentos. Esse é um ponto importante e somente quando esse portal estiver pronto que nós faremos, o governador fará o lançamento oficial detalhado desse programa. Porque é muito importante que toda a sociedade, os municípios, né, os órgãos de controle, os deputados parlamentares, a imprensa, possam ter facilidade em obter qualquer informação do tipo. No município tal, quais são os investimentos previstos? Estão em que fase de execução? Qual é a fonte de recursos desse investimento? Então, é isso que nós vamos fazer. E o que o governador pediu é, só entra no programa aquilo que tiver realmente a fonte definida e o prazo estabelecido para execução, para que realmente seja um programa absolutamente exequível nesses 3 anos, até o final do mandato do governador Wellington Dias. Então, são investimentos na área da educação, por exemplo. Esse caso não tem problema de fonte de recurso. Tem R$1.652 bilhão para esses investimentos na educação. Na saúde, são mais de R$300 milhões entre Tesouro e OGU, convênios, emendas de parlamentares, por exemplo, a nova maternidade de Teresina, uma obra de R$135 milhões, você tem mais ou menos a metade, ou um pouco mais da metade, com recursos federais assegurados, e o restante, o Tesouro Estadual, está bancando com contrapartida, com reajustamento, com complementos. É um exemplo de uma obra importantíssima no setor da saúde. Tem um novo hospital de Picos, foi recentemente dada a ordem de serviço pelo governador Wellington Dias, uma obra de R$30 milhões, que tem cerca de 2/3 do governo federal, emendas, principalmente do saudoso deputado Assis Carvalho, e o complemento do Tesouro Estadual. Assim, na área de segurança, cerca de R$100 milhões na área da segurança, viaturas, vídeo monitoramento, equipamentos, está no pró-segurança, dentro do pró-Piauí. O pró-social, coordenado também pela vice-governadora Regina Souza, vários itens relacionados à assistência social, melhoria habitacional, acesso à água, fomento a micro e pequenos empresários através da agência de fomento. Então, é outro programa com mais de R$100 milhões. Isso tudo vai ser colocado, quantificado, estratificado, fora as obras de infraestrutura, sejam elas via PPP, via operação de crédito, via Tesouro Estadual, os investimentos privados que precisam de investimentos públicos. Muitas vezes, vai se montar uma indústria em determinada região do Estado, que precisa que uma estrada seja feita. No caso lá do agronegócio, vários investimentos novos sendo feitos. Nós temos que fazer várias estradas, não só a Transcerrados, como a PI-392, que tem 3 trechos importantes. Então, tudo isso estará no próprio Piauí 2, que será colocado num aplicativo, num portal, por órgão, por área, por município. E o importante, só entra no próprio Piauí se tiver fonte de recursos e tiver prazo para entrega. E é esse trabalho que o governador pediu que eu acompanhasse, dado que a Secretaria de Fazenda tem um papel na hora dos complementos, da contrapartida, de garantir que seja exequível o plano. Então, é mais uma missão que a gente abraça com muito otimismo, com muita força, nesse novo momento que o Piauí está vivendo. Secretário, o senhor é um técnico, é claro, está numa função política, porque é secretário de Fazenda e tem um pai que militou a vida toda politicamente, o deputado Nazareno. Mas o senhor já percebeu que, já para essa eleição municipal, as críticas à gestão estadual e à gestão financeira, elas cada vez são maiores, mais duras, e a tendência é que isso se aprofunde até o final desse ano, com a eleição de novembro, e que permaneça também até 22. Como o senhor vai, vamos dizer aqui, blindar essa estrutura técnica que o senhor está falando dessa influência política e dessas críticas duras que o senhor já está recebendo? E só para finalizar, que eu sei que o senhor tem outras agendas aí,
É o Ananias, no dia do que o governador falou do próprio Piauí, que o senhor era o coordenador e tal, o Ananias diz, olha, aí é o lançamento do secretário Rafael como o candidato do governador para 22. Eu já ouvi de outras fontes, inclusive de parlamentares da base, que realmente o nome é o do senhor e tal. Então, como fazer essa transição até lá, tendo em vista as críticas cada vez mais pesadas? Bom, Amadeu, eu sou um técnico, como você sabe, meu foco é absolutamente técnico, estou focado nas finanças estaduais e agora também nessa execução do plano de investimentos do governo. A questão da política, ela faz parte da democracia. Quem ocupa um cargo público, ainda que não seja um cargo eletivo, tem que estar acostumado com essa questão da crítica, do papel da oposição, a questão da prestação de contas, seja para a imprensa, seja para os órgãos de controle. Então, eu vejo isso com muita naturalidade. E entendo que o papel da oposição, o papel da sociedade civil organizada, é exatamente conduzir o governo, seja ele municipal, estadual, federal, para melhores rumos. Claro que o debate, às vezes, é uma crítica puramente política, mas muitas vezes é uma crítica em que há zelo com a questão do, como eu disse, da eficiência do gasto público. Então, esse debate é natural para mim, eu acho assim que não. Já tivemos outros momentos, não apenas esse, mas outros momentos, toda vez que se aproxima de um pleito municipal ou estadual, há, digamos assim, um aumento do alto-falante nessas críticas, seja na grande mídia, seja nas redes sociais, ações, representações, mas eu vejo com muita tranquilidade. A resposta principal para quem é da situação, quem está no governo, é trabalho. É trabalho, são ações, são resultados. Claro, quando há um questionamento jurídico, tem que ser respondido juridicamente, até para não restar dúvidas, mas eu, particularmente, me afeta muito pouco, não é, essas críticas, porque eu já estou acostumado com isso, porque já estou no cargo público há 6 anos. Então, é sempre crítica, às vezes alguma coisa até, às vezes, de baixo nível, isso aí acontece muitas vezes. Mas o foco é tanto trabalho, Amadeu, eu sou a pessoa que trabalha mais de 14 horas por dia, não é que a gente não digamos assim, não se incomoda muito com esse tipo de questão. E a principal resposta, como eu disse, é o trabalho, as ações e o resultado para a população, que muitas vezes não está nem interessada, né, nesse rame-rame, não é, das críticas puramente políticas. E a eleição, 22? O Ananias falou, foi o lançamento do senhor Ananias. Não tem nada disso, olha só. Não tem nada disso, o foco são as finanças estaduais, Amadeu, o próprio Piauí, e o governador Wellington Dias é que conduz a política 100%, e ele sempre tem dito, inclusive, várias vezes, que não se deve antecipar momentos eleitorais. O foco agora, do ponto de vista eleitoral, são as eleições municipais. Não meu foco, porque meu foco, repito, é fazer isso que a gente fez agora, antecipar o 13º, é colocar todas as contas do Estado em dia, garantir todos os recursos para que as obras sejam complementadas com recursos do Tesouro Estadual e muita coisa mais que vem pela frente. Só me convidar sempre, Amadeu, sempre teremos bons resultados da nossa gestão à frente da Secretaria de Fazenda, se Deus quiser. Obrigado, secretário Rafael Fonteles, por ter aceito o nosso convite participando aqui do Jogo do Poder. Muito obrigado. Obrigado a todos e boa tarde. Olha aqui, ó, você sabe por que a Hiperfarma tem o valor mais baixo da cidade? Porque é a única farmácia que...